Olá, turma boa, você que acompanha o canal, para você que não é inscrito, se inscreve aí no meu canal. Eu quero mandar um abraço para toda a galera boa, todos vocês, já tantas pessoas assistindo o canal que não dá para falar o nome de todos. Mas eu quero que a você que assiste esse vídeo possa deixar o seu comentário, o seu nome e a região que você me assiste, que no próximo vídeo eu garanto aí de falar o nome de todos vocês, beleza? Mostrar para vocês aqui, gente, um pouco, né, da fartura, da riqueza que é o Nordeste. Aqui é o famoso pé de mandacaru, né? Mandacaru, quando fulora na seca, é um sinal que a chuva chega no sertão. Ali, ó, o pé de imbuzeiro. Do outro lado, o pé de juazeiro é o ar-condicionado do Nordeste. Pode estar calor como for. Chegou de baixo ali, é aquele frio. E aqui, gente, eu vou mostrar para vocês o pé de imbuzeiro, hein? Riquíssimo. O umbuzeiro, ela é uma árvore, como se diz, né, uma das maiores, das árvores mais resistentes do semiárido nordestino. Por quê? Ele resiste ao tempo de seca, né? Um pé de umbuzeiro desse que vai morrer por falta d'água, é a coisa da preta, viu? Tem se acabado muita coisa. Por quê? Ele tem um papel fundamental, que ele, a raiz dele é cheia, ele tem uma batata, né? E essa batata, durante a chuva, ela recolhe aquela água, né? E quando é no tempo de estiagem, ele mantém sempre verde. Olha que bonito, né? Olha o tanto de imbu, menino. Lá em São Paulo, o quilo de imbu tá 30, R$ 50. Ai, e aqui é grátis. Né? É, preto? Não é bom? E aí, negão? Eita, menino, sentar aqui na protona. Olha o ventinho gostoso. Será que nosso Nordeste está bonito? É o pé de imbuzeiro. O ninho da casaca de couro. O ninho de uma casaca de couro lá em cima, ó. Ali é o ninho da casaca de couro. É isso aí, turminha. Um abraço para toda a galera boa que assiste o canal, viu? É muito. Turma de São Paulo. Eita, turminha boa, olha. Catinga nordestina, tá vendo, menino? Olha o ajeira acolá. E aí, turminha, você tá assistindo a gente, tá gostando? Fala a região que você tá nos assistindo, que eu garanto pra você que no próximo vídeo eu vou falar o nome de cada um de vocês, beleza? Agora eu vou sentar aqui, chupar o imbu. Eita, menino, acabando. Aqui no Nordeste não morre de fome, não, viu? Olha. 10h30. O que é que você quer? Olha a paisagem, ó. Deixa eu ver se tá bom. Não tá bom mesmo. Tá bom não, tá doce, mano. É. Quer ir no chão? Pro maduro? É bom demais, mano. Os pássaros cantando. Que foi, hein? Quer imbu também? Quer imbu? Quer? Quer não? Não? Você não quer imbu? Pois é, galera, o pé de imbu ele bota uma batata. E o pessoal teve que pensar em tirar para, né, fazer batata doce. Ou fazer. Tirava batata para fazer doce. Eita, menino, olha. Que é imbu, é imbu, é imbu. Demais, menino. Deixa eu pegar mais um imbuzinho aqui. Acho que eu vou ter seguido ela hoje, viu? Eu não vou nem almoçar. A moça hoje foi fruta, menino, não é? É bom demais, mano. Eu mesmo já passei a fome. Esse aqui é meu.
Valeu, galerinha. Forte abraço. Compartilha, se inscreve no canal e deixa seu like. Comenta, hein?